Sai de uma janta esperta. Que é a cozinha dos exilados. Bicho, cozinha, bicho. Vou ver agora uma visão aqui que é a fuder. Cara de osso. Olha lá. Porra. Essa aí é de fuder. Cara de osso. Tá quebrado, mas é assim que você não sei. Secreta do Marcelão. Cyber.